Nós vamos compartilhar com vocês aqui nosso álbum autoral Ato Vero.
É um enorme prazer, é uma honra pra gente estar abrindo esse festival, né? O quarto Encantos, que reúne tanta gente, tanto artista, compositores, cantores, intérpretes da pesada aqui do nosso estado, e dá muito orgulho ver a qualidade dos trabalhos que estão sendo lançados, estão sendo apresentados. Então, pessoas que a gente admira e que nos inspiram, inclusive, mesmo assim. E quando fomos convidados para abrir aqui o festival, eu fiquei pensando, festival, estamos competindo, né? Os competidores. E fiquei pensando que o quanto nós já somos vencedores. A gente não está, né, na competição. Mas o quanto todos vocês que vão se apresentar aqui hoje e até o fim do festival já são vencedores, já são guerreiros por ainda estar fazendo. E que bom, nesse nosso contexto de Brasil, de Alagoas, com a pandemia, de ainda estar fazendo a sua arte e falando a sua verdade, né? Enfim, é isso. Estou muito feliz desse encontro. Eu acho que, acima de tudo, isso é um encontro para celebrar o nosso fazer artístico. Vamos nos divertir. É isso. E como foi apresentado, né, a gente acaba de lançar um álbum agora em julho. E nesse álbum a gente teve mais um privilégio, que foram algumas participações dele. Vamos chamar uma delas, que está aqui. É uma participação, é também uma amiga, é mais uma fonte de inspiração. Maia Norato, por favor. Bora cantar? Bora sim. Boa noite, gente.
trouxe uma música. Hoje o show é curtinho, né? Como estou vendo atrasar um pouco o evento, a gente vai dar uma resumida. Próxima música é a música que dá título ao nosso álbum, se chama Ato Vero, e a gente contou e conta hoje com a participação de um músico fantástico, Bruno Palagani. Por favor, beijo. É professor de guitarra baiana. A gente só traz fera. Tá bom. Som. Gente, nosso álbum Ato Vero está disponível em todas as plataformas digitais. Todas as participações de hoje são participações do nosso álbum também. Lançamos também recentemente o clipe da primeira música que cantamos aqui, que é Onde Habita Minha Alma. Também está disponível no nosso canal do YouTube. Então, para quem não conhece a banda, vai lá, conhece nosso trabalho. A gente está bem feliz. É isso, né? Fazer o que a gente gosta e falar a nossa verdade, enfim. É isso. Bem feliz mesmo. Nossas redes sociais, Instagram é @artefato. Como eu sempre gosto de fazer, né, explicar porque artefato tem um H no meio da palavra que às vezes se confunde. Então é @artefato. Nossas redes são todas essas, né? youtube.com/artefato, twitter.com/artefato. Isso. A gente trouxe o CD físico para venda. Quem é cringe, gosta do CDzinho, com letras para acompanhar a cifra no encarte, tá tudo lá. E temos aqui, né, com a gente. Daqui a pouco a gente desce, quando terminar aí. Show! Pode chegar mais a luz. Ato Vero, chega, mestre. Yeah.
Meu Emílio, com quem se perde.
Simbora? Simbora, tem que aproveitar. Ele quer bom. Aproveita, aproveita, aproveita. Artistas e intérpretes alagoanos nesse festival lindo. Mais uma nossa. Acredito que encontrei tom no qual possa me convencer daquilo que eu penso agora. Pois o silêncio que hoje é tudo que tenho já me diz o que preciso pra sentir o que aflora. Já que a vontade não tem sido
sentido decisiva, mesmo quando convertida num formato de ação. Mais ou menos foi, e é a bússola que aponta para alguma direção. A minha solidão é a de todo mundo, e é também a tua. E hoje em dia, por sinal, eu vejo se camuflar num perfil além da lua. Não sei se é por copiar, para se sabotar ou simplesmente adiar. Um dia de sermos plenos e confiantes pra compor, sem querer agradar. Conheço teu céu e o teu inferno, muito mais do que o meu. E a pessoa mais maravilhosa do mundo já morreu do tiro que eu dei no último mês, e ninguém ouviu o som. Só pra me convencer que se não funcionar, eu mudo o tom. Acredito que encontrei um tom no qual possa me convencer daquilo que eu penso agora. Pois o silêncio e o gieco do que tenho já me diz o que preciso pra sentir o que aflora. Já que a vontade não tem sido decisiva, mesmo quando convertida num formato de ação. Mais ou menos foi, e a bússola me aponta para alguma direção. A minha solidão é a de todo mundo, é também a tua. E hoje em dia, por sinal, eu vejo se camuflar num perfil além da lua. Não sei se é por copiar, para se sabotar ou simplesmente adiar. O dia de sermos plenos e confiantes pra compor, sem querer agradar. Conheço teu céu e o teu inferno, muito mais do que o meu. E a pessoa mais maravilhosa do mundo já morreu do fio que eu dei no último mês, e ninguém ouviu o som. Só pra me convencer que se não funcionar, eu mudo o tom.
isso, gente. Obrigada, gente. Essa foi a nossa apresentação de hoje. Esta é a banda Artefato. Quem quiser nos seguir, arroba Artefato com H no meio. Agradecer mais uma vez ao convite da Secult, a toda a equipe aí, todo o suporte. Espero que apreciem muito o festival, as atrações. Como já falei, não se esqueça de saudade, é isso. Vamos fazer nossa série. Nossa banda! Nossa banda. Nos teclados, Jane Amorim, gravou nosso álbum com a gente, a primeira e última faixa. No contrabaixo, Flávio Vieira. Bateria, Cleber Vieira. Eu sou Delta Cavalcante, essa é a Laís Vieira. Delta Cavalcante? Sai dele, vamos embora! Como saber a hora certa, quando é hora de parar, de começar e não ter pressa? Se a hora passe é de mudar e quer passar. Resposta minha.